Ó a apresentação. Voltarem lá. Agora só tá a armação do vestido crescendo. Tem uma blusa lá em casa, preta. Eu vou ter aí, tá bom, peraí, depois você vai. Tá aqui. Então, tava aqui em casa, você teve Cauã. Vamos lá, fogueira. Teve Cauã. Agora é Cauã. Então. Segura. Segura a fogueira. Que é? Vai, Thiago, dá licença. Vem cá. Quem que é a nossa amiga? Nem pra Não, é legal. Não, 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 não,